Ver se aparece aqui no meu Aqui para Facebook. mim já apareceu aqui que já está live, ó, em 5, 6, 7 segundos já. É porque tem um delay, né, Marcão? É. Se você puder botar, eu não sei, mas se você puder botar a iluminaçãozinha no seu rosto aí, melhora, porque tem uma luz lá atrás que tá Cara, e agora? atrás, né? Não, mas acho que dá. Vamos ver como é que vai sair aqui. No Ligar meu um. Facebook. No meu Face aqui, no notebook, ainda não entrou nada, Marcão. Ah, começou. Ah, tá bonito, não? Tá ótimo a luz. Tá Tá? ótimo aqui. Acho que já estamos ao vivo e já tem 5 pessoas vendo aí. Galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Tá, a gente tá fazendo uma live aqui de teste, tá? Bem improvisada. Tá, eu e o Marcão, instrutor da GoTo. Tá em São Carlos, né, Marcão? Em casa? Positivo Betão, boa tarde, bom dia, boa noite para todo mundo aí. Um abração para a turma aí que está acompanhando a gente. Prazer falar com você, Betão. A frente chegou aqui, melhorou a umidade relativa do ar e está deixando a gente agora um pouquinho mais de frio aqui no interior, mas estamos aí, vamos testar essa live do Betão aí. Então, aqui um vento de calda aqui de uns 25, 30 por hora, não vai dar voo. Então, Uia. vamos aproveitar para testar, que a intenção é conversar com vários pilotos do Brasil, instrutores, recordistas, com projetistas, conversar com a galera aí, né? E aí, o Marcão aí é o primeiro aí para a gente fazer um teste aí. Acho que a Beleza. galera tá saindo bem o som aí, galera. Quem puder dar um toque aí no Facebook aí. Ah, o Só Edson dizer Vitorino se tá está bom. aqui com a gente, o Paulo Roberto entrou, o Cid Tá Paramotor está bom? entrando aí. Aí eu consigo ver daqui também, Betão. Ah, legal, ótimo. Então, Marcão, vamos fazer o seguinte. Como você tá no PC, você comanda aí as perguntas aí que você achar pertinente, a galera que quiser participar aí, você vai trocando uma ideia. E eu vou só aqui de coadjuvante. Beleza, meu irmão? Beleza, já para a gente bater um papo aí. Bom, o Betão tinha perguntado aqui, pô, quanto tempo você já está aí com a escola, né, cara? Vixe, graças a Deus, eu fiz o curso em 2009, né? Foi lá com o Ramon Morillas na época, foi em Santos ainda, né? Naquela época que a BPM começou a ministrar curso de instrutores e desci até Santos, fiz o curso naquela época e sem ter um aluno ainda, viu, Betão? Ah, falei, vou fazer o curso, investimento, bom conhecimento. A gente já tinha aquela experiência do voo livre quando nós nos conhecemos na década de São Pedro. É, fundamos o Clube de São Pedro em 2000, 2001. Eu fiz o curso de livre lá em Andradas, lembra? Eu comecei a voar em 98, acho que você já voava em 98, não voava, não, Betão? Eu comecei em 94 com o Kiko, né, em 1994, fiz o curso em São Paulo, né? E aí a gente foi se conhecer, Marcão, na rampa em São Pedro em 1998, né? Eu tinha Eu acabado de comecei a fazer o frequentar. curso em 98, eu, carioca. Aí fomos em São Pedro, começamos a ver uma galera chegando lá, 98, 99, e de lá para cá, muitas histórias, muitas risadas naquela rua de São Pedro, muitos pregos, né? E ali tem muita história. Dá para escrever um livro ali se começar a contar a história aqui. Essa live não vai dar tempo, não, Betão, se eu vou contar tudo lá, viu? Eu te chamei para fazer, né, um teste aí. Se a gente for contar a história toda, vai demorar muito. Mas, Marcão, vamos direto ao assunto aí. Diz uma coisa para mim. Como é que estão os cursos aí? O que que essa pandemia atrapalhou ou não mexeu muito com você aí na GoTo, aí na escola? Como é que você está se virando, meu irmão? Cara, todo mundo sabe aí que eu vivo 100% da locução, né? Tem minha produtora de áudio, vivemos aí da locução. As lojas para que eu gravo e agências e produtoras do Brasil estão tudo parado. Já não gravo já há um bom tempo, já há quase 50 dias. E graças a Deus, nessa pandemia aqui, algumas pessoas, na oportunidade que tinham aí uma graninha reservada, entraram para fazer o curso e procuraram realizar o sonho. Obviamente que eu acabei dando um desconto aí também por causa da pandemia para a gente ser bem flexível, né? E muita gente não tinha tempo, não estava sem tempo. E tinha uma graninha guardada, falou, pô, cara, eu vou fazer uma promoção aqui, graças a Deus. Para mim, tá sendo super produtivo, tô conseguindo dar aula. As aulas teóricas estou fazendo como a gente está fazendo aqui agora, via conferência, e as presenciais, lógico, com distanciamento, né? Sem aquela aglomeração,
os alunos aí usando máscara. A gente dá aula por rádio, o pessoal está lá no campo, lá e fica mantendo uma distância segura e, obviamente, respeitando aí. Essa pandemia realmente veio trazer uma grande lição para todos nós aí, viu, Betão? Então você teve também, como todo comerciante, como todo mundo que trabalha, você teve que se adequar também, teve que baixar um pouquinho o preço, fazer uma promoção, dar um pouco de aula, videoaula, tudo, e aí você acabou se adequando, e disso aí tudo que você fez, você acha que você vai conseguir, quando passar isso tudo, que vai passar, se Deus quiser, você acha que você aprendeu alguma coisa com isso, tem alguma coisa que você está fazendo hoje, na pandemia, que você vai continuar, ou não? Claro, vamos continuar aí com a nossa promoção até o mercado se estabilizar. Para um outro lado, eu tenho uma sala de aula aqui que às vezes lotava, às vezes não, quando tem a parte teórica. Disso tudo ficou um aprendizado muito legal, que foi a videoconferência. Eu tive um resultado de 0 a 10, vou colocar 9, com o aprendizado da galera fazendo videoaula por conferência. Eu tive um aprendizado extraordinário com essa, com o Hangout aqui do Google. Existem outras ferramentas, tem o Zoom. Então, eu dava uma aula teórica, às vezes, que ficava um pouquinho cansativa, que passava de 2 horas, às vezes, 1 hora e meia, 1 hora, sabe, a dúvida. E todo dia eu passei a dar aula, fazendo como a gente estava no primário, no ginásio, Betão, 40 minutos, dá um descanso, depois de 10 voltas, segue com outra matéria, e eu tive um resultado na prova final, que a aprovação do pessoal foi acima da média do que quando eu estava dando aula teórica aos finais de semana, juntamente com a prática. Então, eu achei, assim, cara, sensacional usar essa metodologia nova aqui, que é a aula por videoconferência. E até estou divulgando aí também, tem aqueles pilotos de todo o Brasil que tem alguma dificuldade em aprender ou quer melhorar uma técnica. Eu não sei fazer alpina, vem para cá, a gente dá um curso, né, rápido aqui, preparatório para o cara melhorar, aperfeiçoar a sua técnica. Eu tenho dúvida em aerodinâmica, eu tenho dúvida em aerologia, então a gente está passando a fornecer esses cursos agora. GoTo aqui, eu estou fazendo esses cursos. O cara tem alguma dificuldade no entendimento na parte teórica, seja lá qual for o segmento. Eu tenho uma dúvida aqui do sistema reflex, como é que eu uso o sistema reflex? Tem muita gente que fala, posso decolar com o sistema reflex solto? Tem muitas perguntas que vêm assim para a gente. Olha, até do sistema reflex, do trimmer, né? Por que que eu uso o sistema reflex? Eu posso voar em turbulência? Posso voar só de manhã, à tarde? Foi que eu comprei? Então, existem aí aquelas dúvidas que o pessoal tem ainda que pode ser sanada hoje aí com uma aula teórica com custo bem baixo aí, e a gente pode estar reforçando essa parada toda aí, né, Betão? Então, graças Entendi. Deixa eu falar uma coisa. Para o aluno, então, acabou sendo melhor, que essa parte teórica, ele não precisa se deslocar até aí a escola, né? Conforto da sua casa, né? Então, olha o que é legal, eu dou a aula, a prova também, que é da BPM, que hoje, para quem quer se associar, é feita online também, no conforto da casa do cidadão. Aqueles que querem fazer a prova também da ANAC, a prova é online também, tudo através do computador, cara. Você vê que é uma maravilha, cara. Eu acho que veio também para esse lado aí, para dar um up e uma mudada no mercado todo, né? Inclusive na própria ferramenta de trabalho que a gente não utilizava, né? Eu mesmo não estava utilizando essa ferramenta online aqui para poder dar aula, cara. É uma puta de uma ferramenta. Deixa eu te perguntar uma coisa, Marcão. Hoje, o aluno, vamos imaginar, cru, que não vem do voo livre, que não conhece nada do esporte. Nada do esporte. Em média, aí, eu sei que não dá para você dar um tempo certo, mas em média, aí, quanto tempo você fica com um aluno? Eu sei que também depende, vai de aluno, para você chegar e liberar o cara e falar, meu irmão, você pode voar agora onde você quiser. É verdade, Betão, você falou aí aluno para aluno, tem uma variação, inclusive de idade também, né? Se é um camarada mais novo, se é um camarada com um pouquinho mais de idade, eu tenho como exemplo aqui 2 alunos que estão fazendo curso comigo há 1 ano, são 2 tiozinhos aí, um lá de Poços de Caldas, outro aqui de Araraquara,
E eu vou muito no tempo do aluno, sem aquele compromisso de formar rápido. Por quê? Porque o cara não passa confiança, eu não mando ele para o guincho. Que é do meu curso aqui é dado em três estágios, né? O controle de asa, ele tem que passar primeiramente, óbvio, na prova, controle de asa, depois vai para o guincho, aprende a pousar e decolar, e depois adaptação com o motor e faz o voo de formatura. Eu formei já, cara, em 20 dias, já formei em 30, já formei em 6 meses, em 3 meses. Mas vamos pôr uma média de segurança aqui no interior, entre 30, 40, 60 dias. Vamos pôr assim, entre 30 e 40 dias. O camarada é vindo fazer aula sábado e domingo, né? Agora, se o camarada tem a disponibilidade de fazer aula todos os dias, aí a média cai aí para uns 30 dias, pelo menos, corridos. Já formei em 20 dias. Formamos aqui o comandante do Águia, o Juliano. Lembra do Juliano lá de Lembro, lado? lembro. Marcão, eu estou de férias e eu preciso me formar nesses 20 dias que eu tenho. Eu tenho que tirar 10 com a família. Caiu, Betão? Peraí, acho que eu Comigo, fiz alguma coisa aqui. tá. Ah, tá, Voltou beleza. aí? Voltou. Legal, Ele voltou. Tá falou: ouvindo tenho bem? 20 dias. Ele tem 20 dias para formar e ele fez aula comigo aqui das 7 da manhã a meio-dia, almoçava e da 1h30 até as 6 da tarde. Falou: meu, treino militar, hein? Foi, formou, graças a Deus. Ele tá Formei. acostumado. Então, aí formei dois pilotos da Força Aérea aqui em Pirassununga também, o Tenente Franco e o Capitão Maciel. Se formaram Que legal. rapidamente. Eles, assim, tem uma dificuldade no entendimento no começo, porque para eles entenderem o que é rotor, né? Solta vento e barla vento, porque os caras enfiam aquelas máquinas em qualquer situação, Betão, né? E é muito legal. Eu não tenho. Nesse entendimento. E depois aqueles excessos de comando. Falei, pô, cara, você mexe no manche do teu helicóptero aí dessa maneira? Não, é tudo suave, então, o comando é assim. Então a gente vai usando esses parâmetros de cada um, desde o motorista de Marcão, ônibus, né? deixa eu te perguntar uma coisa que eu acho que é legal da ênfase, você passou muito rápido por esse assunto. Você é um dos poucos instrutores no Brasil que eu saiba quem usa é o Anderson Beck, lá no Sul, grande amigo, que também vou falar com ele ainda. O Beck, gente boa. Você é um dos poucos instrutores que usam o guincho. Explica um pouquinho para quem não conhece nada de voo. Como é que você usa esse guincho? Como é que ele é feito? Como é que você usa esse guincho? E o que ele ajuda na instrução aí para o aluno? Pô, Betão, o guincho é tudo, né, cara? Como a gente não tem esse ventinho do litoral aí, o camarada vai ter que aprender a decolar e pousar sem o motor. Eu antigamente deslocava a galera aqui até São Pedro, lá nos Morrinhos, que você conhece muito bem. Então, chegava de manhã cedo, perdia a viagem, vento forte, vento lateral, mudava de Morrinho. E acabava atrasando um pouco, né? Aí na Will's Wings, que quem quiser pesquisar vai ter essa oportunidade aí. Eu com o Weber, damos uma olhada, o Amarildo também na época. Olha isso aqui como o pessoal usa esse guincho. Meu, rapidamente o Weber desenvolveu esse sistema para nós aqui, que passa toda a segurança depois das 10 horas, que é o padrão da gente ensinar de controle de asa. O aluno só vai para o guincho a partir do momento que ele está controlando bem na invertida e na alpina. Aqui, no meu Entendi. caso, no interior, tem que estar dominando. Dominou, fez a prova, vai para o guincho. Nesse sistema, o aluno aprende a decolar e pousar, inclusive segurar o avanço da asa no momento em que você tira a tensão do guincho. Então, o aluno já vai se acostumando com esses voos aí, que antecedem o voo da formatura. Então, é muito importante, o cara se sente seguro ao pousar. Ele aprende o flare, né, Marcão? Principalmente o flare é o Isso. que Ele aprende eu uso. aquela decolagem, segurar o avanço da asa, né? Para que quando o guincho começa a puxar, ele tem que dar aquela calçadinha, aquela freadinha para sair voando. Aí ele já vai entendendo o que é o pêndulo de avanço e o pêndulo de recuo, porque no momento que você está tensionando, a asa está com um ângulo de ataque alto, baixa velocidade. Então ele já passa a entender esses comandos também, que com um ângulo de ataque alto, qualquer excesso de comando, ele pode estolar a asa rapidamente, né? Então já Que vai legal. aprendendo os segredos do controle dos freios, a importância de se manter a mão, né, até o ombro ali para controlar esse avanço. Quando eu tiro a tensão da corda, há aquele pêndulo de recuo e o avanço da asa. Ele já aprende também segurar esse avanço da asa para não tomar um front também.
Obviamente que a gente sempre. O segredo de tudo está no controle do guincho, né? O cara que está controlando o Entendi. guincho. Porque muita gente amarra uma corda atrás do carro, e isso é fatal. A gente já tem histórias aí Não, que não acaba bem, já teve né? mortes, já tiveram algumas mortes por querer puxar parapente amarrado em para-choque de Não, caminhonete, em não engate. faça isso em lancha, né? Porque o É louco. parapente, boa, tem um avanço, e muita gente não conhece essa técnica. E é de uma responsabilidade, e às vezes eu falo que o guincho, às vezes, é até mais perigoso que soltar o aluno pela primeira vez no motor, né? E Então tem que o guincho, Marcão, o guincho é você mesmo que opera. ter. Perfeitamente. Então Opera com. você não passa para nenhum monitor, nada. É Não, você que não. fica ali operando. Eu fico lá operando e tem uma galerinha lá que ajuda, um aluno ajuda o outro a se conectar, porque quando chega nesse ponto, né, o aluno já tem que estar. Sabendo se conectar, se checar, tô totalmente sozinho, né? Tem uma equipe de apoio lá, um ou dois alunos que auxiliam, né, para ir mais rápido a jogada lá, dar uma consertadinha na asa, tudo, né? Mas eu que opero o guincho com rádio. Muito Entendi. importante. Marcão, outra coisa. Depois que tem aquela formatura, aquela festa, a primeira vez que o cara faz o voo solo dele, coisa e tal, papapá, papapá, quanto tempo? Eu sei que não tem um tempo certo, né? Mas como é que você introduz o aluno aí no campinho, aí, em média, quantos voos, ou não sei se você trata como voos ou como horas, que o cara é obrigado a ficar junto com você, aí, onde você das aulas e voa com a galera aí, Marúcia, a galera toda aí. Eu acompanho os alunos aí, tem uma média no meu contrato, né, até o sexto, décimo voo, que ele está ali para ser acompanhado. Ele pode ficar aqui, cara, quanto tempo for que eu acompanho, precisando sempre de um auxílio. Muitos pilotos que moram longe se sentem seguros com cinco, seis, sete voos e está decolando sozinho. Os que são daqui, pô, precisa de uma força, a gente auxilia aí sem custo algum. Obviamente que aquele que precisa, que está inseguro ainda. Eu acompanho ele aí 2 meses, 30 dias. E se ele precisar de mais, aí ele vai ter que comprar mais horas, vamos dizer assim, né? Paga Entendi. uma pequena taxinha aí. O que você precisa? Estou com dificuldade no pouso. Então vamos fazer um intensivo no pouso aí, até o cara ficar bom. Então pega o cara aqui, vamos descer o litoral. Chega no litoral o dia inteiro, toca, remete. Sai com uma horinha aí, o cara volta aqui já começa a ter esse entendimento. Uma coisa que eu sempre falo, Betão, depois da formatura, é não deixar espaçar o tempo da formatura. Tem que procurar rapidamente, aproveitando as condições meteorológicas, obviamente, esse tempo da formatura, meter logo aí umas 10, 15, 20 horas. Se puder voar meio de Entendi. semana, se puder voar final de semana, porque o que vai dar segurança. É a sequência de horas. Se ele formou hoje, daqui 30 dias ele for fazer outro, já ferrou. Demora muito. Entendi. Então, o que acontece? Se espaça muito, todo voo vai ser uma formatura, né? Mas a gente Tá, acompanha. e se o cara chegar para você então e falar, Marcão, é o seguinte, ó, eu tenho tempo, eu quero você comigo. De domingo a domingo, tu tem essa disponibilidade. Tu acerta com o cara e se o cara tiver o tempo e quiser Intensivão quiser aqui. ali. Opa, se precisar do intensivo, ainda mais hoje, né? Com essa pandemia aí, tem essa disponibilidade, de manhã e à tarde. Aqui, o meio do dia, o sol regaça, entra termal, vento baixa, não é aproveitado. A gente consegue aproveitar aqui das 7 da manhã até umas 10, 10 e meia, consegue aproveitar 4 horas de aula, 2, 3 horas aí, que se estende por o dia inteiro. Às vezes, a fazer aula o dia todo. O cara está cansado e já não consegue ter aquela boa assimilação que tem um rendimento de 2 horas ou 3 direto. Às vezes fala, está treinando o dia inteiro. É diferente do litoral. Falando assim, você pode fazer 1 hora, descansar, tem aquele vento constante aí, pressão atmosférica maravilhosa. Queria tanto ter essa pressão aqui, mas não dá. É por isso que às vezes a gente está sempre vendo você com os alunos aqui, né, na região Itanhaém, Peruíbe aí. Para mostrar essa possibilidade de se voar no litoral também, que não chega no litoral, não pode voar em qualquer lugar. A gente está sempre orientando
que quando chegar no centro de voo, procure um voador lá, fale que você é aluno da GoTo, não vá voar sozinho, não voe na cabeça do turista, não vá enfiando o teu motor no meio dos turistas, tem que procurar uma área adequada para decolar, enfim. O pessoal passa, obviamente que tem os camaradas que não entende, né? Paga para ver, como muitos aí no Brasil, a gente vê essa situação toda que hoje a IANAC teve os olhos voltados para os pilotos de paramotor, porque se não tivesse isso, Betão, onde a gente ia parar hoje? É fácil voar. Aí você pega o camarada, voa na cabeça do turista, voa no meio de rodovia dando rasante. Pô, é uns negócios assim que o esporte, quando tava pianinho, tava crescendo, era, né, uma galera que a gente veio lá de trás, cara. Eu comecei a voar de paramotor em 2004, né, Betão? Você vê que o É, eu esporte lembro. hoje é legal, é bonito, maravilhoso. Agora há pouco aqui, me tocou o celular aqui, o cara falou: ah, eu tô aprendendo com um amigo, o que que você acha desse motor, o que que você acha dessa Celeste? Vem tirar informação, porque um amigo tá ensinando, falando: cara, tem um monte de coisa que você precisa saber, que não é só decolar e pousar aí, né? Mas enfim, ah, não posso fazer curso, mas comprou motor, não deve estar voando de reserva, você sabe que aqui no interior nós defendemos o uso obrigatório do reserva. Igual o Rafael da Baiuca fala, reserva, segunda e última chance. Não lanço aluno sem reserva. Ele tem que ter, comprou tudo. Cara, se não tiver com reserva, não vai, cara. É, Betão, eu olha, aqui 21 minutos já de live, você é louco. era só um teste, hein, meu? Era, ó, desculpa, viu, pessoal? Desculpa, a gente não. Eu não sei se o pessoal tá fazendo algum tipo de pergunta, alguma coisa aí. A gente tá só no bate-papo. Eu tô operando hoje do celular, então não consigo ver tudo. A Marcão ainda falou, pô, faz do computador, coisa e tal. Mas eu já tava com tudo instalado no telefone, e como seria só um teste, o negócio tá estendendo, que o papo tá legal. Então, valeu. Então, tá meio no improviso, mas eu prometo que a gente vai melhorar aí nas próximas. Inclusive, um alô para todo mundo. A gente manda um alô aqui, não mandar para todos, né, cara? Eu já falei, ó, o Serginho Ramos está com a gente, o Zaparoli, gente boa, Jurema, olha aqui, o Eric Vieira, cabecinha, o Edson Arantes aqui de São Carlos, o Legal. Elias, ó, o Cleiton, show de bola, obrigado, o Sinote, o Silvio, alô, um abraço para a galera toda aí, viu, pessoal? A gente. Ah, tem bacana. Eu tô vendo aqui no notebook agora, mas aí se eu olhar para lá, eu não consigo fazer. É. Pô, legal. Cleito aí, a galera toda prestigiando aí. Que bom. Marcão, tá ouvindo aí? Opa! Tá ouvindo? Perfeito o programinha aqui, muito bom, viu, Betão? Ah, é legal. Eu vou fazer porque a gente tá meio sem fazer nada e aí vamos conversando com a galera do voo aí. Vamos trocando ideias com os instrutores, recordistas, pilotos, acrobatas, competidores. Vamos falando sobre esporte aí, Ó que é o Marlon. um. Ó o Marlon entrou aí, ó. Show de bola. O Marlon. Carioca sem vergonha? É Lubrax, né? É Lubrax, porra. É, o Gente. Marlon me Grande atendeu lá. amigo. Foi dar uma volta lá em Cabo Frio, uma recepção ímpar. Ele e do André, cara. Gente boa Ah, demais, mano. cara. Mas, ó, acho que vai ter. Ó, no evento você não foi, hein, Marcão? Tu precisa ir, hein? No Lá em próximo. Cabo Frio, né? Não, em Arraial lá. Acho que pergunta pro Marlon aí, eu não tô conseguindo ler aqui, mas acho que o Marlon já tá confirmado para esse ano, eu acho, né? Eu acho que é esse ano ainda, não sei. O próximo evento lá, que foi maravilhoso, foi muito louco lá. Aí, Betão, o Leão Diego Grande. agora está perguntando aqui, Marcão, divulga onde fica a sua escola. São Carlos, São Paulo, Brasil, interior aqui, GoTo para motor, procura aí no Face, no Face, no Insta, no Google, Goto para motor, tá? Precisar de algum help aí, estamos aqui. Aí, Betão, legal, o pessoal quer saber também, muita gente não conhece, né? Então, e outra coisa que eu ia comentar aqui, Betão, acabei até esquecendo, uma das coisas que a gente prima muito, eu estava falando sobre segurança, né, gente? No litoral, no interior, usar colete, reserva, linha de pipa, né, Betão? Muito cuidado com as linhas de pipa aí quando Isso começa também, a temporada. Agora que essa pandemia está tudo normal assim, mas tem que ficar esperto, que perca, que judiação do menino lá de Londrina, lá, olha, até me arrepiou aqui. Você fez o vídeo aí, né? Nós gravamos a mensagem. Cara, não dá para acreditar e todo mundo está sujeito a pegar uma linha de pipa, porque você não vê. Quando você vê, a pipa está acima de você e não vê a linha.
e não dá Piscou o olho. É num piscar de olhos. Eu já vi piloto ter quatro, cinco linhas cortadas em 2 segundos, cara. É muito rápido. A gente já teve muito caso aqui, principalmente nas praias aqui. então. É época de feriado, fim de semana, tem que voar em cima das ondas, cara, impreterivelmente. A gente já teve muito acidente com linha de pipa, O Aita infelizmente. chegou pipa, né? Lembra o Aita? Chegou na linha de pipa. Eu já vi o Andreazzi também aqui voando uma vez aí em Santos. Uma pipa grudou na cara dele. Cara, Sim, era de sim. arrepiar, né, Betão? De arrepiar, velho. E muita gente, Marcão, deixa eu até. A gente conversou isso aí, eu estava num grupo lá de Goiás. Muita gente pensa, Marcão, que a linha de pipa ela só corta se ela estiver com cerol. Negativo, né? Sem cerol ela corta também, tá? Às Essa vezes pequena aí, pelo amor de Deus. ela corta, a linha corta do mesmo jeito, com cerol ou sem cerol. Tem vídeos aí na internet de linha sem cerol que corta cordas, né? Então, assim, com cerol ou sem, corta do mesmo jeito. Então, às vezes, assim, não é maldade. Às vezes, o pai paulista que vem aqui para as praias, o cara do interior de São Paulo, ele compra para o filho de 3, 4 anos uma pipa sem cerol. E muitas vezes ele solta a linha, amarra numa cadeira ou num guarda-sol, um pipa pequeno, e vai para a água e não está nem vendo ali. O piloto vem e pega essa linha. Se tiver sem cerol, se for de uma criança de 2 anos, vai cortar as linhas do mesmo jeito. Cara, é triste, né, cara? Quando a gente vê um amigo que vai embora, o caso de uma linha de pipa, meu amigo, cara, é triste. Realmente, eu falar para você, viu? E pode acontecer com qualquer um. Fique esperto. Teve aquele outro amigo na época lá do Gama, a gente estava aí no litoral, você lembra? Em Lins. Lins, né? Lins, o Cara, ele. empresário lá. É, você disse que o cara desceu gritando lá porque cortou as linhas de pipa. Acho que estava sem reserva também, não voava sem Tava reserva. sem reserva. Então. Tava sem reserva. Se tivesse, cara, reserva, se tivesse, você vê, mas a fatalidade foi em cima da cidade e pegou linha de pipa. Você vê que as estatísticas do paramotor são espaçadas. A gente começou, teve um ano aí, falando em acidentes, linha de transmissão, algumas mortes no paramotor. Tem aumentado, mas não foi não é estrondoso como alguns esportes que tem o seu risco. Obviamente, o voar de paramotor ele tem o seu risco. Todo o esporte radical tem o seu risco. O que que a gente faz? Tenta diminuir esses riscos voando, a gente chama na aviação, dentro do envelope de segurança. O piloto tem que fazer a sua parte, né? Cada um faz a sua parte. O que acontece é você o paramotor, ele é um esporte muito seguro, muito seguro. Todos os acidentes, que eu me lembre, você me ajuda aí, Marcão, que você tem mais tempo de paramotor que eu me lembre, eu não lembro de um acidente fatal ou que tenha machucado algum piloto que tenha sido culpa do equipamento. Assim, Falha todos os acidentes, estrutural, alguma coisa assim, né? eu não lembro. Se teve alguma pane, de equipamento, o cara que fez um mau uso, o cara que não fez as manutenções ou o parapente velho, que não fez lá o laudo, entendeu? A maioria, ou praticamente 100%, tudo culpa do piloto. Ou ele estava fazendo uma selfie e bateu numa linha de transmissão, ou ele estava voando, perto da água sem colete, ou ele estava voando com colete, mas muito perto da água. Então, assim, ou pegou pipa em local que não era nem para ele estar voando, entendeu? Então, a maioria dos acidentes são todos assim. É verdade, Betão. Difícil o cara comprar um equipamento que machucou ele. Paramotor só machuca as pessoas no chão, cara, quando você não tá voando, entendeu? Quando você vai ligar. Eu É falo isso, assim, eu falo justamente aqui para os alunos, Betão, que o paramotor machuca no chão, acionando, do que propriamente você voando aí, né? Então, até o Zaparoli comentou aqui, ó, quem derruba o paramotor é o piloto. O Cripa tá cara. mandando um abraço para você aqui, falou que quer aparecer no vídeo. Ô, grande Cripa! Ele não tá vendo Grande aí, Cripa! Cripa, aqui eu tô acompanhando no PC, então ele não tá vendo as perguntas. O Eu Cripa não falou, tô vendo. manda um abraço pro tio Vart, o Cripa.
Puta, cara, o tio Vart e figuraça. Lembra lá na... Ah, pô, que toca o violão. Tio Vart é da hora. Pô, Louco, meu, da eu hora. já troco ideia com ele direto aqui. Ele quer tocar comigo de novo. A gente tá saindo umas lives aqui. E pensa num tio gente boa, hein, meu? Até o tiozão aqui de São Ai, ai. Paulo, até o tio Vart, né? O Cripa. Puta, aquele dia foi muito top aquele LOL lá, Cara, hein, Bertão? as festas lá na casa do Cripa, a gente já falou, se o tio Vart não for, nós não vamos mais. Cara do céu, foi muito top, Tem que velho. chamar o Começou tio com o Vart. Marucci lá, com o Dimes, o Disney É, foi não, também. não. O Marucci não conta, que o Marucci já é nível profissional, né? Então, o Marucci não conta. O tio Vart é a nossa alegria. O Marucci é profissional, não conta. O Marucci não. Marucci não conta. O Marucci já tá no Não pode nível, né? nível Já tá hard no. já, Tá, não, não. Marucci né? Já é cidadão de Itanhaém, né? não. O Marucci não sabe brincar. Você lembra aquele meu aniversário? Eu paguei uma nota, cara, naqueles músicos lá. Aí. Vocês entraram lá, cara. Os Entrou músicos. nada, foi o Marucci e o Marlon na O bateria. Marlon. É, mas tu pegou a gaita também lá, deu uma Ah, palhinha agora lá. foi enganação, né, Metal? Aí é só para fazer o Somebody Love. Mas os Então, caras e aí os músicos que eu paguei, ficou curtindo. ficaram comendo churrasco e tomando Heineken. Aí eu vi que o Marucci estava, a galera dançando, eu cheguei para ele e falei assim, ó, não adianta que eu não vou dar nada, já paguei para aqueles caras ali. É Pô, que só alegria, aniversário né? aqui. Ah, aquela festa ali foi maravilhosa. Aquilo ali foi um Puta. absurdo. Rapaz, Temu. eu tenho uma grande dificuldade de sair, às vezes, dos encontros, morro de vontade de fazer uma expedição. Já comentei isso com o Feijão, com o Marucci, porque o meu trabalho aqui na produtora é, eu começo aqui das 9 e não paro, e vou até a noite. E eu não tinha essa possibilidade, não tem essa possibilidade de poder participar e deixar, porque não tem quem grava, Betão. Eu sou o locutor, é eu e eu que toco a empresa aqui. Agora, você imagina a vontade que eu tenho de fazer uma expedição. Quando dá, a gente vai para a Barra do Uno, ou vai até o final do Bar do Rock, eu fui lá, é o que eu consigo fazer. Ou quando não tem aluno aqui, eu não consigo participar. Então, É cara, que eu você não vem muito rápido, né? Você sei vem. o que fazer. Você, ah, outra coisa. Você vem muito rápido para cá, Marcão. Você tem que pegar e desligar o disjuntor aí, o trifásico, e Então, falar: Ó, meu, eu vou tirar 15 dias para mim. Vou tirar 15 dias Betão. para mim, Que jeito, Betão. pronto, acabou. Fazem 20 anos, Betão, que eu sou locutor aqui do pessoal do grupo. Não tem como. Se eu sair 15 dias, eles gravam com quem? Aí eu perco meu salário aqui e perco o emprego também. Entendeu? Então, o que era profissão, né? É a profissão, é o estúdio, é só eu aqui. Morro de vontade, cara, quando vocês fazem a tirada, faz uma expedição. Obviamente, eu acho que vai chegar o dia, com certeza. Daria para fazer, porque agora não estou gravando, faz 40 dias, ó. Mas, e aí, a gente não pode Marcão, nem descer para o litoral? muita gente, eu sei que não é legal, mas eu vou pedir. Muita gente não conhece esse trabalho de locução que você faz aí para as lojas. Sei que você faz para loja é demais aí, até mandou um vídeo do Giovanni aí para nós. Dá uma palhinha para nós aí, rapidinho, vai. Eu sei que você não gosta. Dá uma Do palhinha aí. quê? Como é que é o Marcão numa vinhetinha? Só uma palhinha. Ó, o microfone, já gostei, hein? Ó, esse aqui é o Neumann, esse aqui custou, como é que chama? Um acerto de contas na quando eu trabalhava na Interson, que Ave era Maria. ZY Você é mais caro que o Rosto. 1897. Você está com o Marcos Alcântara ao vivo, falando para todo o Brasil, com o amigo Betão, lá de Santos. Go To, escola de paramotor, a escola que ensina a você a voar com segurança. Eu gosto, hein? Espetacular! Eu fiz uma narração, eu fiz, eu, acho que eu fiz uma narração para um amigo nosso aqui de Asa Delta, o Banana, que eu plagiei você. Ele Eu vi. viu, né? Ah, vamos perder Ele emprego. Um monte de gente falou assim: perdeu, perdeu. foi pousar, ele meteu o pé na barra, meteu um estilo, já meti aquela cópia tua. É espetacular. Aí ele postou no Facebook, os caras comentavam assim: Ó, louco, é tetra, é tetra. Ô Betão, a gente se empolga quando eu estou apresentando, obviamente, porque vem o lado do profissional, do locutor, e vem o lado emocional do voador.
Então, uma simples curva que o cara vem para pouso, o cara não tá nem sabendo. Olha lá, puxou para a esquerda, vai alinhar agora, tá na reta final, ergueu a mão para asa voar, pegou todo o planeio da asa, atenção para o flare, flare, pousou espetacular, pousou bonito, uma salva de palmas. E aí vai num pouso, né? Que é essa emoção de contar. Imagina se o cara tá pegando um alvo, né? Não, e fora tudo isso que você falou, tem o outro lance, né? Tem aquele ditado: amigo nosso não tem defeito, inimigo se não tiver, arruma uns três, né? Pô, você conhece o cara há 20 anos, pô. O cara vem, faz um puta de um pouso, fez um voo maravilhoso. Eu falei, ah, não, meu. Aí você acaba não é? Assim, né? Não é assim mesmo, e joga o espetacular no final lá, que fica espetacular, O espetacular cabe em qualquer momento. Em qualquer momento. Se cair, que tombo espetacular! Foi nada, não. Já levantou, quebrou só eles, já levantou, uma salva de palmas. Vai lá. O Denis Glauber entrou aí. Obrigado, Denis. Dois férias. Ô, Denis, grande parceiro. Viu, ô, Marcão? Temos que também mandar um abraço especial pro Dudu, que fez um voaço. Dudu, gente, fez boa, um cara. Voaço. Mosqueteiro. Eu acho que ele fez o recorde sul-americano, não, o espanhol, né? Sul-americano ou brasileiro, eu acho que essa triangulação deve ser dele, viu? Eu estou em contato com o pessoal da diretoria aqui para a gente estar divulgando esse feito dele aí. Obviamente que não pode ser homologado nacionalmente por causa das regras, né? De espaço aéreo, mas, cara, foi um feito espetacular do Dudu, viu? Eu acho que faltou 300 metros para fazer o recorde mundial, né? Segundo ele falou no grupo aqui. Não, puta voo, menino espetacular. Ele é fera demais. Marcão, diz uma coisa para mim. Como é que tá? Se a prefeitura não está encrencando com vocês aí, porque aqui em São Vicente começou a encrencar agora no gramado aqui, as cidades, né? De Santos e Praia Grande, as praias e jardins estão todos interditados. E aí vinham todo mundo para São Vicente e a gente ficava lá, ficava a galera do beach tennis, galera do kitesurf, galera do futebol, do voo livre, do paramotor, a Delta, tudo. E aqui agora parece que cortaram a nossa asinha ali, parece que agora eles proibiram todos os esportes ali no gramado. Aí, em São Carlos, vocês estão conseguindo voar numa boa, galera que se reúne aí? Assim, porque quando se reúne, está no meio do pasto aqui e não tem aglomeração, cada um bota o seu carro, decola e vai voar. Eu, quando estou dando aula, às vezes fiquei com medo também de passar, mas de alguém interditar. Mas tem um ou dois alunos, os alunos vêm aqui em dias alternados, não fica aquela aglomeração, graças a Deus. Até o momento, não, né? Também não gostaria de dar esse start também aqui, não, porque tá feio todo lugar aqui, eles estão pedindo para não ter aglomeração. Não chegou ao ponto, assim, de impedir nada, não, graças a Deus. Tá dando para a galera fazer um voozinho. Eu e o Alexandre Cripa e o Pisca, o Bruxo, a gente foi fazer um voozinho, aí acabamos, o vento acabou mudando lá, a gente acabou pousando lá na Ilha Comprida. Aí o Silvio foi fazer o nosso resgate, ele passou por duas barreiras. E aí, placa de São Paulo, coisa e tal, para entrar na Ilha Comprida, o cara perguntou para ele: mas você vai aonde? Aí ele falou: pô, não sei, vou pegar uns caras que pousaram. O cara: pousou como? Aí teve que se explicar, teve que ligar. O cara pediu, a guarda municipal pediu para botar no viva voz com a gente o telefone e eu passar o endereço da onde eu tava. Puta, eu olhei assim na praia. Tinha um barzinho que a gente tava, aí eu perguntei pro dono do bar lá: qual que é o endereço aqui? E ainda teve que fotografar a placa e teve que ir lá na volta se explicar e dar baixa que a gente entrou na cidade. Aqui o negócio tá bem Vixe. esquisito. Ou E seja, na se a gente Baixada, ele for... também não está podendo descer, então, aí na Baixada. Não está, né? Não, algumas. Ah, não, alguma. Pro Guarujá você só passa por trás. Tinha bloqueio na Praia Grande. Não, no Teve caso, se eu alguns puder ir bloqueios. para Itanhaém, tá podendo descer ou não? Cara, fim de semana desceu, gente. Fim de semana desceu. Teve pessoas que falaram que teve bloqueio, mas passaram direto. Ah, Não, tá. eu não vi nenhum caso assim de algum voador que tenha vindo
e teve que voltar. Mas também não adianta muito descer, né? Porque tem umas praias que você não vai conseguir decolar. E ainda consegue porque não é tão no centro, né? Você não voa no centro de Itanhaém, você voa bem mais afastado. Então ali a Guarda Municipal não mexe com a gente, né? E São Entendi. Vicente parece que brecou também. Então é assim. Beleza, Betão. É, mas é isso Betão, aí, parceiro. a sua Oi, live fala aí. com o Marcão de teste ia ser 20 minutos, tá? Só para te Oh, meu avisar que Deus. 40? Mas não, nem a gente nem começou a contar os causos. então, tem o caso da paca, que muita gente não sabe, que esse aí deixa para uma outra ocasião. Mas tem a primeira vez que você colocou o motor nas costas lá em São Pedro, que esse é Não, fenomenal, apareceu o motor. não, eu tenho que falar aqui publicamente que foi a primeira vez que eu vi um motor assim e botei nas costas. E bom, eu vou deixar você contar que eu decolei lá no pasto velho lá sem Marcão, nunca deixa nem eu dar ter uma volta que esse negócio aparecer lá. Falei, Betão, não, mas é assim, cara, não, cuidado. Não, pode deixar comigo aqui, que é onde eu acelero isso aqui. É aqui que você acelera, aqui você corta. Jogou, saiu pulando uma cerca, saiu pulando o fio, jogo, decolou na primeira. Daqui esse negócio. Parece que a gente já nasce com. Mas tinha experiência do voo livre, mas não tinha do motor, né, Betão? Isso aí, Não. cara. Eu peguei o motor em 2004, acho que você testou em 2005 que você fez esse voo. Deu um rolezão lá de uns 40 minutos ainda, voando baixinho ali em cima da Gruta dos Mas Anões. eu fiquei pendurado lá pela virilha, para não falar outra coisa. Pousei e falei, meu, isso aqui não é para mim, não. Eu não consegui sentar, pô. E aí É, nem odiei, né? ficou. Odiei. Aí em 2010, eu acho. Aí o Diego PT foi fazer um voo aqui de São Vicente para o Guarujá. E aí tinha uma camada de nuvem baixa e eu fui no resgate dele, né? Fui no resgate dele. E aí ele tinha um Simonini e tava com uma Helos, eu acho. Acho que era uma Helos. E aí tinha umas nuvens baixas no Guarujá, ele não conseguiu passar e voltou. E aí eu cocei com o carro, ele tava na praia. Eu falei, aí, mano, por que que você não foi? Ah, tem as nuvens baixas ali. Eu falei, ah, tá. Não dá não? Vou não. Aí ele falou, quer voar? Eu falei, ah, nunca voei, né, meu? Mas já tava na pegada do livre. Ele chegou, põe nas costas aí. Aí botou nas minhas costas, fechou. Nunca façam isso, hein? Fechou minhas pernas, fechou o peito, deu o acelerador na minha mão, deu o batoque e falou, bom, botar na cabeça, você sabe. Pousar, você também sabe. Você não vai negativar a vela, não vai se meter em rotor. Então é o seguinte, ó, põe na cabeça, vira, acelera, tá vendo isso aqui? Ele falou, tá vendo isso aqui? Então, aqui se acelera. Aí se acelera tudo, corre. E aí, quando você quiser subir, você acelera. E quando você quiser baixar, você deixa em marcha lenta. Aí eu falei, ah, tá fácil. Três comandos, não sou tão burro assim, né? Rapaz, decolei. Decolei, rapaz, achei mó legal. Fiz mó voaço onde eu nunca tinha ido. Eu falei, ah, esse negócio é legal. Aí, enfim, aí corremos atrás, fomos lá e compramos tudo. Ainda fiquei. No voo livre, depois que eu comprei, ainda fiquei em 2010, acho que 10, 11, Eu ainda fiquei uns 3 anos, 3 ou 4 anos, fazendo os dois esportes, mas aí não deu mais, acabei ficando só no motor mesmo, que é muito mais fácil. Toda vez que eu ia voar livre, eu tinha que andar 300 quilômetros de carro, aí desanimava, né? Não é, cara? Mas foi uma época mágica, né? Tanto ir para Andradas ou para São Pedro, valia a pena cada quilômetro rodado, né, Betão? Muitas, muitas vitórias lá, né, cara? Com A gente Laranjinha. tinha uma galera boa. E lá em São Pedro acabou também acontecendo um monte de brigaiada e clube, e duplo. Mas parece que agora tá mudando as coisas lá e eu acho que vai voltar o que era antes, se Deus quiser. Legal, cara. Vamos ver. Betão, o Ricardo tá mandando um abraço aí, ao Ricardo Cavalari, Sandro Ô, Rogério, Cavalari. o Ninho Vamos dos fazer uma. Condores está na audiência, Ninho dos Condores, alô, Tonheta, alô, Lindson, Grande Torreta. esqueci o nome da galera toda lá, eu lembro do Joãozinho Gaiteiro, puta, cara, tem uma Rapaz, galera... Cavalari veio aqui essa semana, mas tomou um fogo, irmão. Nós tomamos um fogo aqui esses dias. Jogando, foi inventar de jogar palitinho comigo. Se ferrou, hein? Perdeu umas pás de cerveja.
Cavalari, gente boa, fazer uma live. Logo, logo o Cavalari vai fazer uma live aí só de sertanejo, só de modão. Marques, um abração aí. Puta, cara, tem um monte de gente top aqui. Ô, Betão. Eu não consigo enxergar, Marcão. Eu não consigo enxergar. Então, tá tudo aqui. Ah, porque você tá no celular e eu tô acompanhando. Eu tô no celular, fica tudo pequenininho, cara. Aí eu já sou meio velho, né? Eu já... Por isso, que quando você for fazer aí, não sei lá, entrevista aí pra você ir acompanhando e dando um alô, ou você olha no seu computador pra ir dando um alô, né? Ó, o Vacelai também acabou de entrar, o Marcelão. Puta, quanto. Ô, Batata, pô, Batata. Pô, foi vendo um vídeo do Batata que me animou a voar também. Aquele vídeo. Ele voando lá no Paraná em cima das nuvens, ele, o Leandro Sade também fez um aqui. Cara, quando eu vi aquele vídeo, o Batata voando em cima das nuvens, velho, eu falei, sabe quando eu vou fazer isso aí voando de parapente? Nunca! Eu quero uma desgraça dessa. E o Batata foi uma expedição lá com o Silvestre, com bom piloto. Jet lá, puta, Batata, gente boa, uma turma boa ali no Paraná, viu? Muito top. Abração pra turma do Paraná, viu? Silvestre agora é piloto Ozone, merecido. Grande divulgador aí do esporte, Silvestre. Silvestre Camp. Grande, grande cara. Grande piloto, grande divulgador aí. Agora fechou com a Ozone aí, piloto Ozone. Show de bola. E o Batata Batata, a gente tem história também. Fomos pra Europa. Rapaz, mas tem uma história, hein? Mas nem vou contar, é cada uma. Fala pra você que tem uma live só, dependendo da turma que você pegar aí, não, você não conta numa live só, não, Betão. Tem história aí que a gente não desenterrou ainda, né? Ô, Gotiu, você sabe que o Batata, ele foi procurado pelo padre do balão. O padre do balão procurou o Batata, pro Batata assessorar ele lá. O Batata conta essa história aí. O Batata viu que ele tinha meio que um parafuso a menos, o Batata saiu fora dele. Ele já tinha sido expulso de uma escola de voo, aí quis jogar o Batata lá na história, pro Batata ensinar ele, o Batata, ah, não, tô fora, irmão. Você quer morrer, você morre sozinho. Foi o que aconteceu. Acredito, padre do barco, doidão. E aí, eu lembro até hoje, tem uns vídeos lá, turma, não pousa aqui na rampa, não. E ele encostava e pousava, e se enfiava no rotor direto. Ixi, tem uns caras que é problemático mesmo, né? Não, aquele ali, pelo amor de Deus, aquele ali, ele já vinha tentando se matar, né, faz um tempo, aí até que conseguiu. Meu Deus do céu, só por Deus, né, cara? E a gente tá aprendendo a cada dia ainda, né, Betão? Você vê que a gente não sabe nada do voo, né, velho? Todo dia a gente aprende, cara. Todo dia a gente aprende. Eu já falei, até falo nos grupos aí, eu tô pendurando a chuteira, assim, a nova geração que tá vindo aí, que trabalhe pelo esporte, eu quero fazer só o que eu ando fazendo aí com o Cripa, com os meninos. Agora nós estamos na brincadeira assim, Marcão, a gente vê a previsão, a gente decola, vai pro Paraná, ou agora vamos tentar ir pro Rio, a gente vai num dia, fica lá, toma cerveja, faz churrasco, volta no outro, ou volta uns 2 dias depois, entendeu? A gente tá nessa pegada, assim, chega desse negócio de ficar, cara, correndo atrás de muita coisa, apagando muito incêndio. Então, posso aproveitar a oportunidade também desse gancho seu aí? A minha contribuição com o esporte também, em breve vai chegar ao final, né? Eu tô como presidente da BPM, não ia comentar isso, né? Mas aproveitando a live que tá com a boa audiência, na semana que vem, vai ter uma live da BPM de prestação de contas de 2019. Está todo mundo sabendo, está no site e tudo. E é o último ano dessa gestão, dessa diretoria. Queria aproveitar que agora, você que é sócio, você que não é sócio, se você se associar com um ano de antecedência, ainda pode montar a chapa. Então, aqueles aí que interessados em tocar a associação, montar uma chapa e concorrer, é uma maneira, essa é a hora, aqueles que nunca acreditaram no trabalho da BPM, eu, o Tamo, eu falei, olha, eu quero pendurar chuteira, não quero ser mais presidente, porque eu tenho umas outras prioridades, a minha escola, a minha produtora, os meus filhos, quero... Melhor coisa, Marcão. Eu quero ter um tempinho de novo, eu quero ir apresentar num evento, eu quero dar uma passeada, eu acho que eu contribuí bastante já para o esporte, e esse é o momento que vão pegar, quando eu peguei a associação, 200 conto no caixa, hoje está com 30 mil aberto, se você entrar lá no balancete agora,
a bpm.esp.br, tem lá um trabalho feito não por mim, mas por uma diretoria muito top, o Gutão, o Sérgio Rosati, o Tonheta, entre outros aí. Meu, esse é o momento agora de você contribuir, fazer a sua parte, você que não acreditava, está lá, de tocar a BPM para frente. Então, vai ter uma live de prestação de contas e a gente ia divulgar. Como essa live já está legal aqui, ó, não esqueçam, marca aí, quinta-feira, dia 28, às 19h30, vai começar essa live e essa prestação de contas lá. Então, vamos que vamos. Está chegando a hora aí de montar a tua chapa, você só se concorrer, montar a diretoria. Cara, é a coisa, tomara que tenha mas... estrutura de chapa. Marcão, a galera não vai deixar vocês saírem, não. Cara, não, eu preciso, cara. Preciso cuidar, tá na hora. Então passa a bola. Passa. Ainda, porque se eu abandonar o Guto, vai sobrar tudo pra eles, né? Então a gente tá junto. Passa a bola pro Tonheta de presidente. Tonheta é nota 1000. Pergunta se ele só tá saindo fora, mas é o... Presidente Tonheta, o vice Gutão continua, o Guto de vice lá, e eu tô, assim, eu já tô bem cansadão, cara, graças a Deus eu contribuí com a minha parte, graças a Deus aí a gente tem uma transparência enorme que tá lá no site de prova, então acho que tá chegando a hora, cara, você aí piloto que é associado ou não, esse é o momento de você se associar e montar a tua chapa e fazer, porque tem muita gente nova, Betão, igual você falou, às vezes tem uma galera... Passar o bastão, cara. A gente já fez muito, Marcão. Já trabalhei muito. Vamos passar um pouquinho o bastão. Eu quero ser sócio, Betão. Quero ser sócio, continuar apoiando. Paulo Gato. Deixa a nova geração. A gente tá no grupo nacional ali, 257 pilotos. Tá vindo uma molecada boa. Deixa aí, ó, essa molecada aí, ó. Marlon, Vinícius. Tem uma molecada boa, nova, entrando com umas ideias boas aí. Não, deixa esses caras trabalhar também, pô. Só a gente que se ferrou pra caramba, tá louco. Do norte a sul do Brasil, a BPM pode ir pra qualquer lugar, cara. Pode ir pra qualquer lugar. Desde que a turma empenhada de novo aí, os sócios vão votar, né? E é muito legal, cara. Vamos que vamos, Betão. Tá dado o recado. Quinta-feira. Quinta-feira. Show de bola. 9h30, vai ser. O Botão e o Tonheta vão vir aqui no estúdio, ele vai ser transmitido daqui. Aí vai, então, acho que no final vai rolar uma carninha aí, uma música boa. Eu não sei, viu, rapaz, negócio de aglomeração aqui, a patroa tá meio com medo também. Não, mas mantém a distância, cada um numa mesa, assim, dá, meu. Precisava, viu, nossa mãe do céu. E na quarta-feira, meio século do Marcão, hein? Quarto agora? Quarta-feira que vem. Sinta-se abraçado e beijado, hein, meu? Meio século, Betão. Já pensou? Olha que as barbas brancas já tá ficando. Ô, Marcão, tu começou o voar de motor em que ano? 2004. Então quer dizer que em 2024 a gente vai ter uma festa de 20 anos do Marcão Voador, é isso? Ah, podemos fazer, né? Aí temos que quebrar tudo, né? Aí tem que fazer um negócio estrondoso mesmo. Nossa senhora, passa rápido, cara. Tô ficando. O Marucci tá me chamando, eu aqui já nas voas, falou Matusalém. Eu todo fala do voo, a gente conta pré-histórico. Eu tô chamando de Marcão Matusalém, viu? Eu falei, não tem gente que mais fica no voo aí, cara. Betão, tio Du, pelo amor de Deus. O Guizo, lá do Paraná, grande instrutor, grande amigo também. Fazer uma visita, sim, que der, Guizo, devendo uma visita aí de norte a sul, cara. Ó, Betão, tive o convite do Juan Pablo Sousa para ir em Trancoso, já tem o convite do Marlo para ir. Eu já tenho o convite do pessoal do Nordeste, do Sul, cara. 10 anos essa turma acho que cansou de chamar eu para ir e acaba não indo devido aos compromissos aqui, você vê, cara? Eu marquei para ir, porque aqui é Bolsonaro roxo, né, parceiro? Eu marquei para ir em Brasília com o pessoal aqui, o Daniel Fabião, o Jorge e o Bruxo. A gente marcou dois final de semana seguido para ir para Brasília. Aí falei com o Danilo lá, com a molecada, com o Thiago, com o Danilo. Dois finais de semana ruim de voo lá, chuva e tudo. Até às vezes quando a gente consegue ir viajar, porque assim, a gente quer ir lá, pra, né, lá em Brasília, protestar, falar lá com o homem lá, pá, mas nós quer voar também, né? Acho que não. Puxar uma faixa verde e amarela, né? Oh, claro que sim. E outra, você sabia? Muita gente não sabe,
que esses lazarentos, fia de uma égua, eles conseguiram lá uma autorização que eles decolam da esplanada dos ministérios, daquele gramadão ali, eles decolam de lá nos finais de semana e feriado, acredita, cara? Olha, conseguiram notar sim. lá. Conseguiram notar, tinha um cara lá que foi aluno do Jackson, antes do Jackson ir para os Estados Unidos lá, eles conseguiram esse notar aí, cara, lá. Puta vida, cara, isso é inacreditável, né, cara, um negócio desse aí, né? Então, mas é o que eu te falo, é a nova geração, essa molecada aí, eles estão correndo atrás das coisas também, estão dando folga para nós, estão muito velho, Marcão. Nova geração. O Paulo Henrique entrou, isso que é grande bonito. Amigo, Paulo. E o Marucio aí, Frou para Graidson aí, falou, mandou para você. O Marucio tá aí? Acabou de chegar aqui. Ê, Marucio, velho de guerra. Marucio. Perdeu, tu perdeu, Marucio, tudo já. Tem festa, Marucio? Vai ter quarta-feira, será? Vai rolar? É que você que não pode falar assim, mas assim, pelo menos uns três amigos tomar uma cana. É? Longe um do outro, né? É. Sim, de leve, né? Não, deixa pra lá isso aí. Deixa pra lá. Então, vamos fazer o seguinte, ó. 2024, a gente vai fazer uma festa de 20 anos do Marcão Voador. E agora, o ano que vem, fazer a minha de 10 anos. Puta vida, 10 anos já no motor, Betão. É, 10 anos. Eu tô falando pra você, meu irmão. Nós já estamos... Ó, a gente tem mais passado que futuro, meu irmão. Estamos fim de carreira, último capítulo. Eu tava aí, eu não sei... Lembra aquele dia que nós somos eu, você, o Cripa, Marucci, mais uma galerinha lá na reserva, né? E eu tava com atacado... Na Jureia. O nervo asiático aqui do Marcão tava que não aguentava colocar o motor nas costas. Eu fiz um tratamento aí de 3 meses, né? Com a doutora Luana, ITC vertebral, que acertou a minha vida, graças a Deus. Eu tava indo no médico, ele falou, você vai ter que operar a coluna. Não, porque mais pra frente eu falei um tratamento, né? Queria me operar a coluna. Ele falou, mas você não entendeu, você não pode mais voar para o motor, você já era para estar naquele carrinho lá no negócio, né? E eu tô achando, né? Então, foi o futuro, é o futuro, mas não sei até quando, eu vou adiando, entendeu? Mas, assim, para ir para o carrinho, obviamente, nada contra quem está no carrinho, porque eu tenho uma paixão pelo costal ainda, e vamos tocar até onde der, a hora que as pernas não aguentar mais ou a coluna, né, pula para o trikezinho e pau no gato, né? É, a hora que as minhas pernas não aguentar mais, eu vou fazer um regime, emagrecer uns 15 quilos e comprar um top 80, aí consigo amar uns 5 anos. Eu não sei não, hein, cara, emagrecer 15 quilos nessa altura da vida, eu faz 20 anos que eu tô tentando baixar aqui do 100, cara, não vai. Ô Marcão, outro dia eu falei isso aí pro Cripa, ele falou assim, ei, mas do jeito que a gente bebe, dorme pouco e fica aí no sol, nós não vivemos mais 2 anos, cara, não é? Brinca não, fala isso não. Olha lá, o Enio também, o Ando, o Nênio. Enio, quem o Enio? Ah, o Yoshi. Oh, mandou um salve. O Enio, grande voador. O Enio é o japonês, grande voador expedicionário. Lá do Belém, lá, cara. Puta vida, o aí. O homem é fera. Pensa num cara sistemático que gosta de número. Outro dia eu estava falando de RPM do motor, ele falou assim, Betão, você está voando a 73% da rotação máxima do seu paramotor. Eu falei, quanto? Ele falou 73%. Eu falei, como é que você... falei, rapaz, o homem é bom na conta. Pensa num cara bom na conta. Gente, Betão, puta bate-papo, viu, cara? O Power Nick, a gente conhece, a grande figuraça do voo aí, sorridente, sempre passando boa energia do voo, né, o Power Nick, um abração, viu, Power Nick? Rapaz, cara, esse Power Nick aí não tem para ninguém, não. No encontro lá de Mira Estrela, Rafael Bimbato, forte abraço. No encontro lá de Mira Estrela, esse lazarento gosta de dormir, viu, ficou com a gente lá na nossa casinha lá, na nossa humilde residência. Rapaz, esse menininho dorme direitinho, viu? O bichinho que gosta de dormir. Esse Power Nick, mas gente boa, passamos com a expedição lá no Espírito Santo, foi lá, encontrou a gente, puta, foi top, cara, foi top. Power Nick é 10, cara, é 10. Tá acabando a minha live. Vai lá gente. Então, parceiro. Ó, Bertão, era pra ser 20 minutos, ó,
vai gravar. Está com 59 minutos e 25 segundos. Ah, então dá tempo. Então dá tempo de contar mais um caos. 30 segundos aí, vamos encerrar. Eu tenho que montar mais um, não, fazer umas paradas aqui. Te agradecer esse final aqui. Essa live foi de teste, uma brincadeira, mas acabou. Espero que você faça mais vezes aí com a galera toda aí, com os outros. Não, vou fazer com uma galera. Deixa eu já deixar uma live aqui anunciada, que eu vou programar certinho, vou fazer uma live com o Felipe Rezende, que é o proprietário e projetista da Flow, para a gente falar só do futuro das velas de paramotor, materiais, sabe aquelas perguntas que a gente sempre quis fazer e tudo sobre projeto, qual que é essas velas sem intradorso, tem futuro no motor, tem performance, o que você acha? Perfis, shark nose, linha, tecido, quanto tempo demora para fazer um parapente, que programa que ele usa, sabe, coisas. Ele fez uma live com a CBVL muito bacana, mas foi muito voltada para o voo livre só. Ficou muito voltada para o voo, aliás, muito não, só voltada para o voo livre. Então eu quero fazer uma com ele, com paramotor, para falar só de paramotor, vai ser bem bacana também. Só e assim com outras pessoas também de esporte. Top. O Enio tá falando aqui, falando em dormir, fala do ronco do Betão. Ó, algumas vezes, eu nunca vi um disjuntor trifásico cair igual cai do Betão. Não, você tá conversando com o cara, 30 segundos, você conta. Não é possível, cara. Eu fico 3 horas rolando igual porco no rolê pra dormir, o cara tá falando com você, você vira do lado, aí o cara já desligou o disjuntor. O Marucci ficou comigo em Saquarema uma semana, ele botou aquele negocinho lá, falou que funciona muito bem, é baratinho, não custa nem R$3 aquele protetor auricular de espuma. Eles ficam reclamando que vocês são mão de vaca. É só comprar um negocinho lá, pô. Ai, meu Deus do céu, viu, cara? O Fenemê descendo do chibarro, o Marucci falou aqui, ó. Não é, Marcão, assim, ó. Eu costumo, Marcão, dar uma roncadinha de leve depois que eu faço um voo bom e eu bebo um pouquinho, entendeu? Assim. Mas como isso acontece de beber toda hora? Só aí, por Deus, viu? Um abraço pro Djalma lá de Rio Claro. Alô, Djalma, aquele abraço. Ô, grande. Djalma é nosso irmão, cara. Conheço já há 200 anos. Djalma também tá meio paradão no motor. Sempre me ligava que ia vir pra Praia Grande pra voar. Nunca mais ligou, Djalma. Traidor. Gente. Betão, obrigado aí pela oportunidade de ter batido um papo contigo, matar a saudade dessas histórias aí. Não contamos nem 1%, tá? Das histórias, tá, pessoal? Nós vamos ter que refazer, então. Vamos fazer uma live? Vamos fazer uma live só de causa. Aí eu vou contar das pacas e você caindo de reserva lá, que você trocou, que você me enganou 20 anos, que seu nome era um e era outro. Essa eu vou contar, você não vai escapar, não. Só porque tu falou do ronco. Nessa live, Betão, coloca o Amarildo junto também. Nossa, aí é tranqueira demais, rapaz. Aí não aguenta. Não, e ele tava lá junto, né? Vamos fazer uma... Vem aqui o Caveirinha, olha o Caveirinha aqui, ó. Manda um abraço pro Marcão lá. Aí, Caveirinha! Toca aqui, Caveirinha. Aqui, ó. Estica a mão aí, ó. Estica a mão. Aê, garotinho. Coitadinho. Vai, Marcão. Marcão, olha como é que tá amarelo o bichinho, rapaz. Não toma nem sol mais, ó. Tá até amarelo, coitado. Tá grande essa molecada aí, viu, Betão? O quarenteno tá cansando já. O que é, filho? O quarenteno já tá cansando já. Tá cansando, aí, filho? Ele quer dar um abraço pro Rafael. Quer dar um abraço pro amigo dele, ele falou. Essas crianças são... Marcão, depois a gente marca uma outra só pra contar os causos. Aí nós mete dois caras bons. Nós mete o Weber e mete o... Puta, Amarildo. Nossa, cara, vai ter história pra contar aqui. E aí a gente já traz um violeiro aí, um negócio que cai entre uma história e outra, bota uma musiquinha no meio, né? Pô, vamos bolar isso aí, põe uma Rússia aí, você na batera, com Disney também, a gente já faz uma no intervalo, nós vamos falar de voo e modão. Vai fazer mesmo, preparar um ambiente ali e como é que ele fala, pau no gato, vamos fazer isso. Você Mas, cuida tá disso aí? Cuida disso? Vamos agitar essa parada aí. Então, aí, tá bom. Valeu, meu irmão. Obrigado aí, hein? Eles lá e quero muito, sim. Falar, por favor, vou falar com o Weber, falar com o Amarildo e montamos aqui o
o esquema todo e vamos fazer essa brincadeira aí. Vai ser top. Demorou, meu irmão. Muito obrigado, hein? Obrigado, e cada um aqui que está acompanhando a gente, ou que vai ver depois, um beijão no coração, e fica essa lição dessa pandemia toda aí para a gente, né, viver um pouco mais de, acho que talvez de humildade, aprendizado, mais fé em Deus, se apegar mais em Deus, e saber votar e escolher, cara, porque eu não queria falar em política, mas saber votar, cara, cuidado com o que a gente está colocando lá, a gente tem que ser mais consciente a partir de agora. O capitão está aí, está dando um exemplo. Eu sou Bolsonaro também, viu, Betão? E cada um que tiver, você vê quanto o estado de São Paulo está sofrendo e outros estados também estão pagando um preço aqui altíssimo, né? Então, Betão, tamo junto aí. Né, obrigado. Betão? E pedir desculpa aí às pessoas que a gente ficou meio atrapalhado, como foi só uma live de teste. Eu vacilei, que eu fiquei com o celular e não vi ninguém que está entrando. Também não vi nenhuma pergunta e eu vacilei, desculpa galera, tá? Mas na próxima a gente vai fazer um negócio bem bacana. Isso aí foi só para ver a conexão. Valeu, Marcão! E que vista de conexão! Eu que agradeço por essa oportunidade aí, Betão. Tamo junto. Olha como é que... Aí, Marcão, como é que tá? Olha lá onde você já voou lá, a rampa lá de voo livre lá. Tá dando pra ver? Dá sim, olha aí, ó. Que saudade, tá, velho. Tá um vento norte aqui de uns 25, 30 por hora, as nuvens pretas, frente fria chegando. Aí, ó, tudo preto aqui, ó. Olha lá. Tá bem ruim. Ficar em casa e curtir a família hoje, parceiro. É isso aí, meu irmão. Obrigado, Marcão. Vou encerrar, que eu nem sei como é que encerra. Deixa eu ver aqui. Vai lá, tranquilão, fica comigo. Valeu, meu irmão. Ó, agradecer também o Diego aí, que ele que instalou tudo pra mim no telefone aí. E é 10, esse menino é 10. Fala tchau aí. Falou. Fala, Caveirinha! Alô, meu irmão! Caveira! Cala a boca, vou cortar a palavra. Valeu, Marcão, um abraço. Valeu, galera! Um abraço, tchau, tchau! Como é que desliga isso aqui agora? Meu Deus do céu! Como é que desliga? Larará. Calma aí, gente, calma! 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 Como é que desliga isso aqui? Aqui! Ou não? Caramba, velho, me fez. Calma aí.